Here's the cross. Goes for goal with a volley. Really well hit. And the keeper did well to get down. Wake up to reality. Daniel Alves. Ele vai abrir pelo outro lado na batida de primeira. Olha isso, golaço! Coisa linda, espetáculo! Sofre a Hakamon com o Madrid. Golaço! Golaço!